giant Mount Olympus, the 12 gods of war, a sudden light, poetry and music. Wow, Talia muttered. Apollo is hot. Cabeça come, os olhos comem, ouvidos comem, ouvidos comem, ouvidos comem. A boca come, tudo come. Come, tudo come, as folhas comem, as folhas comem, natureza come, natureza come, orixá come, orixá come, tudo come, tudo come. As mãos comem gestos, comem gestos, come corpo, corpo come movimentos, come movimentos, a pele come sensações, come sensações, come sensações. Os pés plantam para comer, plantam para comer. O alimento da vida é nutrir-se e desistir. Thank you.
zit natuurlijk een hele sterke link, omdat natuurlijk ook de Amazone en de inheemse Indianen en meerdere plekken die zijn eigenlijk soort de, onze tegenhanger op het gebied van natuur en plantenkennis en omgaan met de omgeving.